Agora sim, eu consegui descobrir onde é que eles vivem, onde eles costumam ficar e passar as noites. Agora preciso me aproximar mais e saber exatamente o que eu devo fazer. Vejam só! Ah, por isso que conseguiram acabar com meu marido. Eles estão em dois, é um casal de Teresina. Olha só, ainda tem um filhote ainda por cima. Que raiva deles, que raiva. Mas infelizmente eu não posso simplesmente chegar lá e atacar eles. É que é o mais longe que eu consigo ir. Qualquer passo além disso eu posso acabar acordando eles. E esse pode ser meu fim, assim como do meu marido. E eu não quero que acabe assim, porque meu filhote vai ficar órfão com isso. Isso não é o que eu quero. Eu só quero vingança, quero acabar com eles. Preciso pensar em alguma coisa que não vá me colocar em risco, que eu vou conseguir fazer sem problemas nenhum. Pensa, pensa, pensa. Eu preciso pensar em uma forma de deixar eles mais fracos, porque aí sim eu vou ter chances. Envenenamento. Essa é uma boa opção. Vou encontrar algum bicho, alguma criatura venenosa e jogar na água deles. E quando eles acordarem de manhã e forem beber dessa água, vão ficar fracos. E essa vai ser a oportunidade perfeita que eu terei para acabar com eles de uma vez por todas. Isso, é isso que eu vou fazer. Vou agora mesmo encontrar um escorpião. Olha só, olha ali. Ah, finalmente encontrei, encontrei. Agora, não posso deixar essa oportunidade passar batida. Vou lá agora pegar esse escorpião. Vem aqui, bichinho, vem aqui, vem aqui. Preciso de você pro meu plano dar certo. Venha. Não adianta tentar me envenenar, não adianta, não adianta. Você não vai conseguir, eu sou muito mais resistente que você. Tome. Isso. Ah, consegui, consegui. Agora é só pegar ele aqui e levar para o lago. Aqui é perfeito. Aqui é perfeito. Qualquer criatura que toma água, não só daqui, mas de qualquer lugar desse lago, vai ficar envenenada, pois aqui é a nascente e esse veneno vai se espalhar por toda a água desse território. E eles vão me pagar pelo que fizeram com meu marido, com a própria vida. Bebê comer, sabe? Então você não quer acordar ele agora, querido? Não, acho melhor não. Deixei o pobrezinho. Tá o susto muito de aquela criatura nos atacando. Acho melhor a gente ir lá, fazer nosso lanche e trazer alguma coisa para ele comer aqui. É, realmente. Tá bem, querido. Você está certo. Vamos lá, então. Vamos, querida. Tô indo. Tchau, filhotinho. Já estamos aqui. Se cuide. Querido, vou ficar de guarda enquanto você tá pegando as folhinhas aí, tá bom? Bem, meu bem, tudo bem. Até é bom que em alguma criatura daquela não pega mais a gente. Não mesmo, pode deixar, estou bem atenta. Ai, querido, deu até uma sedezinha agora, viu? É, meu bem, agora que você falou. Eu mesmo, eu vou coletar aqui mais um pouquinho, levar para o nosso filhotinho, que eu vou aproveitar e beber uma água.
Tá bem, querido. Pode coletar. Fique à vontade que eu estou aqui vigiando. Vou matar a sede. Também vou beber um pouquinho, amor. Está muito saborosa. Antes do sol esquentar, fica bem fresquinha. Querida, você está bem? O que aconteceu? Tô bem? Responda! Querida! Está tudo escuro. Amor, o que aconteceu com a gente? Tudo bem, eu não consigo me mover. Algo muito errado aconteceu. Não é possível, será? Não pode ser. Será que essa água está envenenada? Ai, amor, não tem outra explicação, Não é possível, mas será que o que aconteceu? Alguma fonte por baixo da terra de água suja se conectou à nossa fonte de água? O que será que aconteceu? Ai, muito mal, querido, estou muito mal. Ai, temos que dar um jeito de falar com o nosso filho. Ai, sim, amor, ele é nossa última esperança. Tomara que ele acorde logo, pois estamos muito vulneráveis aqui. Ai. Ai. Que noitinha de sono mais boa, viu? Consegui descansar muito, muito, muito. Mas espere um pouco. Papai? Mamãe? Ué? Onde é que eles estão? Papai? Você está aí, papai? Você está embaixo? Não. Ué, que estranho, será que eles saíram sem mim? Ah, deixa eu dar uma olhada aqui ao redor do território. Vai que eles estão aqui por perto. Papai! Papai! Mamãe! Oi, cadê vocês? Ué, sumiram? Papai! Mamãe! Vamos, apareça! Onde é que vocês estão? Como é que vocês me deixam aqui sozinho assim? Será que eles levantaram mais cedo e vieram buscar comida, alguma coisa do tipo? Porque eles me chamam antes de sair. É, mas se bem que esse soninho foi tão bom, estava tão cansadinho que esse soninho, ai, revigorou todas as minhas energias. Ei, espere um pouco. Ali, tá aparecendo o papai? Será que é o papai que está caído ali? Ele dormiu em casa, eu lembro. Então não tem como ele estar dormindo aqui. Ai, e a mamãe? A mamãe também está ali. Não é possível isso. Papai, se levante, papai. Por que você está caído aí? Filho. O que aconteceu, papai? O que aconteceu? Vamos, se levante, eu vou lhe ajudar. Vamos. Filho, faz o que fizer, filho. Não beba essa água, filho. Beba água. Mas essa água, você mesmo disse que era pra me beber sempre, que fazia muito bem pra mim. Não beba, me escute, filho. Não vê a situação que eu e sua mãe nos encontramos. Eu estou vendo, papai. Desculpa, então vai, fala, papai. Fala, o que aconteceu? Nós achamos que essa água está envenenada, filho. Não sabemos o porquê, mas tomamos essa água e passamos mal. Agora não conseguimos nem nos mexer, filho. Por favor, filho, não beba essa água de jeito nenhum. Está bem, papai. Então eu vou escutar você, vou escutar. Filho, você é a nossa última chance. Você vai ter que sair, buscar alguma coisa pra reverter essa situação, filho. Está bem, papai, eu vou, mas aonde que eu vou, papai? Você vai ter que pior que eu não sei que tipo de coisa nos fez mal. Eu não sei se foi alguma veia de água suja que jogou, mas eu não sei, filho. Mas em todos os casos, procure por algo que vai reverter qualquer tipo de veneno. Eu acho que é o melhor. Tá bom, então tem que ser uma coisa boa pra todo tipo de veneno, né? Tá bom. Olha, eu vou dar um beijinho na mamãe ali antes dela ir, coitadinha.
Mamãe, mamãe. Oh, mamãe. Oi, filho. Oi. Ai, eu acho que bebi mais água que seu pai. Meu estado está pior que o dele. Seu pai já falou tudo, filho. Vai lá. Vá o quanto antes. Você conseguir voltar melhor. Ah, filho, você é nossa última esperança. Você é nossa última esperança. Está bem, papai. Vem se encontrar ajuda, filho. Vê se encontra alguém que pode lhe ajudar. Mas está bem. Algum antídoto, filho. Alguma coisa que vai nos ajudar a sair dessa situação. Tá bom, papai. Eu nunca saí assim de casa, mas eu tenho certeza que eu vou me dar bem. Com todo o ensinamento que vocês me deram, eu vou lá então, tá bom? Toma cuidado, filho. Se proteja. Tá bom, papai. Se você vê alguma criatura, passe o mais longe que puder. Apenas quando você vê algum bichozinho assim, herbívoro, que você vê que não é uma criatura malvada, mas tome muito cuidado com os carnívoros. Muito cuidado. Está bem, papai. Pode deixar. Então eu vou nessa. Ai, preciso encontrar um antídoto. Antídoto o mais rápido possível. Antídoto pra tudo. Ai, vamos. Tenho que ser rápido com isso. Tenho que ser muito rápido.